2. Ora, boas camadas, sejam então muito bem-vindos ao começo de uma nova série aqui no canal, que é nada mais nada menos do que Devil May Cry 2. Finalmente a começar o segundo capítulo de Devil May Cry. E vamos então fazer aqui o New Game. BAM! In a time long since past, in an age of darkness, when the earth was overrun with demons and humans were powerless under their rule, humanity's hope lived in a demon named Sparda. With a spirit unlike any other, and wielding the sword that bore his own name, Sparda eradicated the demons. And now, the legend of Sparda has been inherited by his son, the demon slayer, Dante. Till next time, son of Sparda. Missão 1. Para o norte, o caçador de sangue negro vai perceber o seu destino. Que parvoíce. As missões já nem sequer têm nome. Têm só aqui uma mensagem criptida que não serve para nada. Ok. Mission start! Mais uma fantástica tentativa de fazer o Dante parecer incrivelmente badass, quando na verdade não é assim tão badass. Red Orb, a crystal with condensed demon power. Use it to gain new power. Portanto, isto é basicamente o nosso dinheiro. Temos aqui mais, vamos buscá-lo aqui. Ui, aqui vou eu! Pareço um maluco e vou andar agora assim como um grande maluco aos saltinhos, porque o boneco desloca-se mais depressa desta forma. Cá vamos nós, sem qualquer tipo de dó e piedade, a partir de estátuas antigas. Agora, Dante, agora para além de ser um tipo calado, não é? Agora também é um tipo que gosta de destruir estruturas antigas. Como por exemplo aquilo. Uou, temos aqui mais cena mesmo. O que é isto? Não se parte, infelizmente. Corre, Dante, corre que a vida é curta, pá. Yeah, aqui temos mais cenas. Infelizmente não temos... Aquilo ali é uma estátua do mundo, sabes tu? Aquilo ali em cima, no rochedo. Agora aqui vamos ter batalha mesmo! Portanto, isto é uma espécie de marionetas do primeiro jogo. A diferença é que estes...
pobres coitados estão tipo já quase mortos. Como podem ver, o boneco também não tem assim grande quantidade de combos para fazer cenas, né? Portanto, vocês vão estar a grande parte do tempo a perguntar-se o que é que eu estou a fazer. Podem agora tentar dar assim uns tirinhos, mas sempre com alguma reserva. Porque... ah, vá lá. Showtime. Ainda deu que é para receber algum dinheiro. Algum dinheiro porreiro. E é assim que eu saco imenso dinheiro. Agora vamos para aqui, não é? Buscar... aqui em cima. Para cá está. Obrigado. E agora aqui vamos ter mais pancadaria, mas desta vez com objetos voadores. Seres voadores. Coisas. Cá estão eles. Feios como os cornos. E é aqui que vamos começar a ver como o Dante não consegue disparar as pistolas tão rápido como disparava no primeiro jogo. No entanto, verdade seja dita, as pistolas por alguma razão são bem mais poderosas aqui. E atenção, isso não é uma coisa boa. Não me venham dizer que isso é uma coisa boa, porque não é. Torna o jogo muito mais fácil. Quando não havia necessidade. Diz assim, vão ver, é que eles até ficam parados no meio do ar ao receber os tiros. E depois acabam por falecer, vão ver. Olha, está tudo já falecidex. Falecidex mesmo. Dá assim umas cambalhotas. Yeah, awesome, pessoal. Assim, agora, uou, aqui para trás. Aqui há mais, yeah, Dante. Yeah, Dante, yeah, you go, girl. Awesome. Isto dá para... não venham com essas cenas, eu sei que aqui dá para saltar, assim, fantástico. Agora ali à frente vai haver mais coisas. Eu não conheço este jogo nem de perto nem de longe tão bem como conheço o primeiro Devil May Cry. Ou mesmo o Devil May Cry 3. Aliás, o que eu conheço não era mesmo o Devil May Cry 3. Esse eu fiz mesmo todas as missões secretas. Fiz... apanhei tudo em todos os modos de dificuldade. Vai mais do que uma vez até. O que não quer dizer que eu ainda saiba isso tudo. Já não me recordo assim tão bem, não é? Não sou assim rebelde a esses pontos. Não podemos atacar inimigos enquanto não estiver ali o fantástico ecrã de... ali o coisinho lock-on, que é um bocadinho mauzinho, mas o que é que a gente pode fazer à nossa vida? Também o jogo está feito dessa forma. Não podemos contrariar. O que é que há aqui em cima? Aqui tem alguma coisa? Não, isto vai dar... bitches, não venham com histórias. Eu sei que aqui há alguns. Há um Blue Orb Fragment. Não, eu sei que aqui há um Blue Orb Fragment. Não venham com as vossas histórias. Ou não há? Será que não há? Eu jurava que aqui havia um Blue Orb Fragment. Então, mas... ah, estou a ver que já se acredita que estavam cheios de medo e tinham fugido. Se fosse no primeiro jogo, aquelas marionetas tinham arranjado forma de vir atrás de mim o tempo todo. Oh, bitch, tu pensas que me estás a atacar? Mas quem é que você pensa que é? Tipo, você não é nada da sua vida. Oh, como é que eu perdi o meu... oh, não acredito nisso. Don't worry. Oh, I am worried about my grades. Because I'm not getting any money out of this. Ok, está a vir mais gente, são apenas dois. São sempre dois gajos que vêm aqui, eles são fraquíssimos. Morrem facilmente com esse ataque e não tenho forma de manter a minha nota enquanto eles estão a aparecer, o que significa que mais ou nada vou estar sempre a perder algum a minha nota, o que vai acabar claro por me fazer perder dinheiro, que não queria que isso acontecesse. Onde é que está? Ui, aqui vou eu, mais um que faleceu. E aqui para trás temos outro Dread mesmo. Estes até são tranquilexes. Opa, eu não quero que tu faças isso, cara. Ou seja, eu quero que tu só voltes para baixo. É um Helmbreaker. Não é pontapés no ar. Não faças isso, mano. Eu não curto disso. Não havia aqui não sei o quê. Não, não há aqui nada. Isto aqui é fraquíssimo. Não há aqui nada. Ah, aqui temos duas estátuas para partir e receber mais dinheiro. Parte isso! Obrigado. Adoro partir cenas. Saltinhos nas paredes, que é até uma inovação bastante inovativa, bastante inovadora, bastante Innovation Rises. Gold Orb, toda a gente sabe o que é que isto faz, não, por acaso não sabem, não havia, isto não havia no Devil May Cry 1, foi trocado. Portanto, no Devil May Cry 1 tínhamos os Yellow Orbs, sempre que morríamos tínhamos de recomeçar de um checkpoint, se por acaso tivéssemos Gold Orbs, se não tivéssemos estávamos feitos. O que eles fizeram desta vez foi muito diferente. Decidiram ter o Gold Orb, que só podemos ter 3 ou 4 a cada altura. Mas por outro lado é muito interessante na medida em que vocês voltam à ação onde estavam. Exatamente onde estavam, que é porreiríssimo. Mas pronto, mas lá está, no Devil May Cry 1 vocês estavam limitados a, se não me engano, 99 Yellow Orbs, enquanto aqui estão limitados a 3 Gold Orbs. Eu não quero levar na cabeça dos gajos que têm... estes motherfuckers, eu não quero dar porrada destes gajos, porque estes gajos são chatos e mandam aquelas rodinhas contra as pessoas. Eu não gosto, eu até prefiro perder a minha nota do que perder um bocadinho de vida de forma tosca.
Aqui atrás era fixe se eu conseguisse atacar alguém, mas não consigo. Ah, já está, já matámos todos. Porra. Há aqui dinheiro? Não há? Não há. Faz esse salto mesmo, Dante, e não tenha medo. Yeah. Dizia para as Olimpíadas. Agora vamos por aqui. Não temos aqui nada. Aqui temos uma fantástica estátua do tempo, que é onde a gente compra cenas. É, já era assim no Devil May Cry 1 e será assim no 2, no 3, no 4. E acho que no DMC também. Blue Orb Fragment, a fragment with vital energy, 4 pieces make one whole blue orb. Portanto, é o mesmo esquema do Devil May Cry 1. 4 pedaços de Blue Orb Fragment fazem um Blue Orb que vos aumentam a vossa vitalidade. O que é fantástico, eu adoro. Que parece-me bem, vamos entrar. Apresento-vos os inimigos com pior inteligência artificial neste jogo. Estes Mzira ou Mizra, olá, Mzira, são fracos como tudo mesmo e são tão, mas tão burros. Eles tipo, reparem, eles são porradões deles, man. Eles podiam-me estar a matar, mas estão parados a olhar para mim. Mal, mas eu vou ter de me chatear. Eu tenho de me chatear, estou a ver. E reparem que não temos qualquer tipo de... O que é que eu estava a fazer aí ao fundo? Hã? Diz-me? Oh puto, falece. Seu macaco das trevas. Macaco da treva, mamo! Estamos ali mais dinheiro. Não vamos. Não, a gente não quer perder o nosso dinheiro, não é? Ainda que eu gostava de conseguir manter a minha nota e sacar um S aqui, é sempre complicadíssimo. Powers, vai tudo no ar. Agora aqui tem bingo. Mantenho a nota. Mato dessa forma mesmo! Oh meu Deus! E, green orb, orb with condensed demon fluid will instantly recover your vitality. Portanto, ganha vida mesmo, não é? Estás a ver? E, uou! Uou, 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 calma. Muita calma nessa hora mesmo. E agora sim mesmo. Oh, não acredito nessa merda. O gajo está ali e não vou porrada, meu. Puto, vocês metem-me nojo. Oh, Deus! Vocês são maus, inimigos maus, com mau design. Com má inteligência artificial. Com um mau sistema de combate. Vocês não valem mesmo nada. Obrigado pela chave, ok, isto? Mas vá, dê-me dinheiro. Já temos 1900. Não há aqui mais? Ah. Ah, boa. Bom, ainda chegamos, penso, ainda chegamos aos 2000 orbs para esta missão. Abre isso. Usámos a chave e abriu isto, fantástico. Oh my god, quase 2000 orbs. Vamos por aqui. Abrasion. And now here we are. Started from the bottom, now we're here. Fantástico. Ali temos mais cena para partir e receber guito mesmo. Aqui. Parte, recebe guito. Aqui em baixo vai haver cena de pancadaria extrema. Cá está. Este aqui é que é o que temos de começar já. Portado. Oh! Calma mesmo. Puto, tu estás aí a olhar para mim. Tu estás a pedi-las. Você também está a pedi-las mesmo. Por favor, não! Papai, não queria que perdi a nota porque não conseguia bater no gajo porque ele não estava no ecrã. Parvo isso. Uou! Vale é que se a gente estivermos a atacar ou se o inimigo estiver a ser atacado, aquela roda dentada não nos tira a vida. Não sei quem é que se lembrou disso, mas... Ai, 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 Devil May Cry 2, Devil May Cry 2. Tu exististe apenas porque é para dar um fato mais fixe ao Dante, porque de resto... Não vejo. Tipo, porque é que eu não lhe posso bater só porque não está lá o botão de lock on? Que parvoíce! Nem está a acertar. Ah, agora já está. Então, acerta-lhe. Mata-o. E este também. Pois, claro. Eu faço um sininho e ele vai voar aqui para o outro lado da cidade. Olha para ele a subir. Bom. Vamos então descer. Temos aqui... isto é uma sininha aí para ganhar vida. Basta ir batendo assim à parva. E fantasticamente vamos receber imensos orbs. É uma coisa que eu adoro do fundo do meu coração. Adoro orbs desde miúdo. Bom, 2500 orbs. Muito fixe. Muito fixe. É uma quantidade de orbs bastante aceitável. Que nos permitirá estourar dinheiro a fazer upgrade às coisas. Vamos avançar já. Ainda havia outra chaminé, mas caga. Thank you.
Mission clear! Clear time 9 minutos. A. Orbs. B. Salish average. C. Damage. A. Items used. S. Devil, Runker, Devil Hunter rank. A. Recebemos 3000 orbs de bónus, o que é incrível. Eu consegui ter feito um S no clear time, um S nos orbs e pelo menos um B no Salish average. O problema é aquele problema lá com os macacos. Lixou-me aqui a história. Damage também consigo fazer S. Aliás, teria feito S se não fosse ter levado porrada lá, ali de um macaco. Nunca tinha levado porrada de um daqueles macacos pretos, mas olha, aconteceu hoje. Há sempre uma primeira vez para tudo e aconteceu desta vez. Vamos então gravar e vamos terminar este fantástico episódio de Devil May Cry 2, que eu espero que tenham gostado imenso. É a segunda vez que estou a gravar para esta série. Eu já tinha 7 episódios gravados, como poderão verificar aqui, 7. Mas o som estava muito mal e eu tentei fazer com que qualquer coisa ficasse um bocadinho melhor. Posto isto, pessoal, espero que tenham gostado deste primeiro episódio de Devil May Cry 2. Se gostaram, deixem o vosso gosto, o vosso comentário. Se não gostaram, claro, deixem o vosso comentário negativo e o vosso não gosto. Mas subscrevam e partilhem este vídeo. Obrigado por verem, até à próxima. Cheers.